Mas assim mesmo, tio, tá ligado. Ô, sai da minha frente aí, pô. Hã? Voz do além? Cadê? Aqui embaixo, seu comédia. Ah, você é o pintorzinho de rodapé. Quem você tá chamando de rodapé aí, irmão? Tá doido, tio? Ih, o pintorzinho ficou irritado. Calma aí, meu merda. Não se irrita, não. Peraí, quanto que é meio metro? Dane-se. Ai, tá ligado, o ano acabou de começar. Sexto ano, agora eu vou meter o louco nessa escola. Ai, você vai fazer o quê? Vai dar cabeçada no joelho de todo mundo? Ai, calma aí, você não tem nem tamanho pra isso. É bem fofinho. Vou apertar essa coisinha fofa. Ai! Quem tá chamando de fofo, mano? Quem tá chamando de fofo? Ui, Lá tô ficando tá o irritado já, balde. mano. Tô ficando irritado já. Eu vou chamar minha gangue e vou te deixar em pedacinhos. Vou chamar o Cleitinho do nono ano pra te bater, seu merda. Isso, vai. Vocês anões já estão ficando preocupados já com seu sumiço. Qual é aí, menor? Você tava tentando o Gabrielson? Ai, sim, eu tá... Cleitinho! Cabe, como você cresceu? Vem cá, me dá um abraço! Mas muito beijinho não se vê, né? É isso mesmo, isso mesmo, é isso mesmo. Ah, é pra você bater, né? Não se vê, né? É isso mesmo, isso mesmo, é isso mesmo.